Entenda como a fé pode mudar a sua vida financeira e trazer prosperidade. A fé é a certeza das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Hebreus capítulo 11, versículo 1. A fé é o que nos conecta com Deus e nos faz herdeiros das suas promessas. Mas o que é fé? Fé não é apenas crer em Deus ou em sua existência. Fé é crer no que Deus diz em sua palavra e agir de acordo com ela. Fé é obedecer a Deus e confiar nele, mesmo quando as circunstâncias são contrárias. Fé é declarar com a nossa boca o que cremos no nosso coração. A Bíblia diz que sem fé é impossível agradar a Deus. Hebreus capítulo 11, versículo 6. Isso significa que se queremos ter uma vida abençoada por Deus, precisamos ter fé. E como podemos ter fé? A Bíblia também diz que a fé vem pelo ouvir e o ouvir pela palavra de Deus. Romanos capítulo 10, versículo 17. Isso significa que precisamos ouvir e meditar na palavra de Deus todos os dias para alimentar a nossa fé e fortalecer o nosso espírito. A palavra de Deus é a nossa fonte de fé. Nela encontramos as verdades de Deus sobre quem Ele é, quem nós somos, o que Ele fez por nós, o que Ele tem para nós e o que Ele espera de nós. A palavra de Deus é viva e eficaz e penetra ao ponto de dividir alma e espírito. Hebreus capítulo 4, versículo 12. A palavra de Deus é capaz de renovar a nossa mente, transformar o nosso coração e mudar a nossa vida. Mas não basta apenas ouvir a palavra de Deus. Precisamos também praticá-la. A Bíblia diz que aquele que ouve a palavra e não a pratica é semelhante ao homem que olha para o seu rosto no espelho e logo se esquece de como era. Tiago, capítulo 1, versículos 23 e 24. Mas aquele que ouve a palavra e a pratica será bem-aventurado no que fizer. Tiago, capítulo 1, versículo 25. Praticar a palavra de Deus significa obedecer aos seus mandamentos, seguir os seus princípios, imitar o seu caráter e fazer a sua vontade. Praticar a palavra de Deus significa também confessar com a nossa boca o que cremos no nosso coração. A Bíblia diz que com o coração se crê para a justiça e com a boca se confessa para a salvação. Romanos capítulo 10, versículo 10. Isso significa que as nossas palavras têm poder para liberar ou impedir as bênçãos de Deus na nossa vida. As nossas palavras são como sementes que plantamos no solo do nosso coração. Se plantarmos palavras de dúvida, medo, reclamação ou maldição, colheremos frutos amargos na nossa vida. Mas se plantarmos palavras de fé, confiança, gratidão ou bênção, colheremos frutos doces na nossa vida. A Bíblia diz que da abundância do coração fala a boca. Mateus capítulo 12, versículo 34. Isso significa que as nossas palavras revelam o que está no nosso coração. Se o nosso coração está cheio de palavra de Deus, as nossas palavras serão de fé. Mas se o nosso coração está vazio da palavra de Deus, as nossas palavras serão de incredulidade. A Bíblia também diz que a morte e a vida estão no poder da língua. Provérbios capítulo 18, versículo 21. Isso significa que as nossas palavras podem trazer morte ou vida
para as nossas circunstâncias. Se falarmos palavra de morte como eu não posso, eu não tenho, eu não consigo, eu não mereço, eu não vou, estaremos limitando o poder de Deus na nossa vida e atraindo o mal para nós. Mas se falarmos palavra de vida como eu posso tudo em Cristo que me fortalece, Filipenses capítulo 4, versículo 13. O meu Deus suprirá todas as minhas necessidades segundo as suas riquezas em glória. Filipenses capítulo 4, versículo 19. Eu sou mais do que vencedor por aquele que me amou. Romanos capítulo 8, versículo 37. Eu sou filho de Deus e herdeiro das suas promessas. Gálatas capítulo 4, versículo 7. Estaremos liberando o poder de Deus na nossa vida e atraindo o bem para nós. A Bíblia ainda diz que tudo é possível ao que crê. Marcos capítulo 9, versículo 23. Isso significa que não há limites para o que Deus pode fazer na nossa vida se tivermos fé. Deus é o dono do ouro e da prata. Ageu capítulo 2, versículo 8. Ele é o criador dos céus e da terra. Gênesis capítulo 1, versículo 1. Ele é o Todo-Poderoso. Apocalipse capítulo 1, versículo 8. Não há nada que seja difícil demais para ele. Jeremias capítulo 33, versículo 27. Ele é capaz de fazer infinitamente mais do que tudo o que pedimos ou pensamos, segundo o seu poder que opera em nós. Efésios capítulo 3, versículo 20. Mas para recebermos as bênçãos de Deus em nossa vida financeira e trazermos prosperidade para nós e nossa família, precisamos ter fé. Precisamos crer no que Deus diz em sua palavra sobre a sua vontade, o seu plano e o seu propósito para nós nessa área. Precisamos obedecer a Deus e seguir os seus princípios de honra, generosidade, fidelidade, integridade e sabedoria. Precisamos confessar com a nossa boca as promessas de Deus sobre a nossa provisão, a nossa abundância, a nossa multiplicação e a nossa restituição. Precisamos agir de acordo com a nossa fé, dando os passos necessários para alcançar os objetivos sem desanimar ou desistir. Eu quero encorajar você a exercitar sua fé na área financeira da sua vida. Eu quero desafiar você a ouvir e praticar a palavra de Deus todos os dias. Eu quero convidar você a declarar com sua boca as verdades de Deus sobre sua situação. Eu quero testemunhar para você que eu fiz isso na minha vida e vi o poder de Deus operar milagres na minha vida financeira e trazer prosperidade para mim e minha família. Eu sei que Deus quer fazer o mesmo por você. Ele quer abençoar você e fazer de você uma bênção. Ele quer suprir todas as suas necessidades e satisfazer os desejos do seu coração. Ele quer abrir as janelas do céu e derramar sobre você uma bênção tal que não haja espaço suficiente para recebê-la. Malaquias capítulo 3, versículo 10. Mas você precisa ter fé. Você precisa crer no que Deus diz e agir de acordo com isso. Você precisa falar o que Deus fala e esperar o que Deus promete. Você precisa semear o que Deus manda e colher o que Deus dá. Eu oro para que Deus aumente a sua fé e fortaleça a sua confiança. Eu oro para que Deus abra os seus olhos espirituais e lhe mostre as suas riquezas em glória. Eu oro para que Deus lhe dê sabedoria e direção
para administrar bem os seus recursos. Eu oro para que Deus lhe conceda graça e favor diante de todas as circunstâncias que você enfrentar na vida e para que você venha prosperar em sua vida. Mas você precisa acreditar no que diz a palavra de Deus, pois as promessas do Senhor são reais. E crer nas promessas de Deus é o primeiro passo para sermos abençoados em tudo o que fizermos.